É isso aí, galera. Emerson Brasa novamente. Ele está divulgando para você esse afinador aqui, ó. É só você entrar no site e tá comprando lá baratinho. Beleza? Já tá funcionando aqui. Deixa eu ver se tá ligado. Tá ligado aqui, ó. Pode ver. Luzinha tá meio fraca aqui, mas tá ligado, hein? Deixa eu ligar aqui agora. Aqui, ó. Tá ligado, tá ligado. Não sei se dá pra ver aí, ó. O reflexo agora deu. Deu pra ver. Comprei esse afinadorzinho. Já gravei um vídeo explicando aí. Agora eu tô gravando esse vídeo só pra testar o efeito. É que tem um efeito aí meio quadriculado. Eu vou se passa aí. Vamos ver como é que fica aí. Mas é isso aí. Tem também esta racha, beleza? Então você já comprou o afinador. Veja bem, é uma matemática como isso. Você já comprou o afinador. Já comprou esta racha. Já comprou a palheta. Já comprou o jogo de corda. Agora tá faltando você comprar o quê? Só o cavaquinho. Entra na loja virtual Emerson Brasa Music e compra esse cavaco lá. Beleza? Não gostou do cavaquinho? Não quer comprar o cavaquinho? Compra o bandolim então. Então você vai lá, compra o bandolim. Sonzinho legal aqui, ó. Tô pegando a mão no toco direito aí, ó. Beleza? Aproveita, compra o instrumento musical. Quiser comprar o jogo completo pra quebrar aí, ó. Entendeu? Aí você vai testando. Vai comprar um afinador pra afinar, vai quebrando, você vai trocando. E vice-versa. EmersonBrasaMusic.com.br. Valeu, valeu.